Se você pudesse começar a ter faturamentos entre 500 e 1.000 reais todo dia, com o segundo alimento mais consumido no planeta, será que isso faz sentido para você? E se não fez sentido ainda, se você pudesse começar a ter faturamentos de 500 a 1.000 reais todo santo dia, nas próximas 48 horas, depois de amanhã, ou melhor, talvez já amanhã, você pudesse começar a ter faturamento de 500 a 1.000 reais todos os dias no seu bolso. Eu não sei se você sabe, mas as batatas são o segundo alimento mais consumido no planeta e você pode começar a ter faturamentos incríveis com a venda e comercialização de batatas fritas na sua cidade. Eu não sei se tem batataria na sua cidade ou se tem várias lanchonetes que vendem batata frita, mas se você costuma passear por esses lugares como eu, você vai observar que a maioria, talvez 99% das empresas, das lanchonetes, hamburguerias, pizzarias que vendem batata frita são as piores batatas do planeta. As batatas que eu costumo chamar batata de pescador, que é aquela batata mole que parece uma minhoca de colocar no anzol para jogar, para você pescar peixe. Então, se você passa por isso e percebeu nesse mercado que é uma oportunidade de você começar a comercializar de forma simples, barata, imediata, com baixo investimento, com a lucratividade alta, para que você possa fazer um produto diferenciado, legal, gostoso, que qualquer pessoa come, criança come, jovem come, o pessoal da melhor idade come essa a batata frita em qualquer lugar, quase que de manhã, de tarde, de noite. No supermercado as pessoas compram batata congelada para fazer o preparo em casa. Se todas essas opções, essas oportunidades, você consegue entender que isso pode se transformar em dinheiro na sua mão, eu quero te convidar para a próxima terça-feira agora, tá tendo a data bem aqui em cima aparecendo. Próxima terça-feira, dia 10, eu quero te convidar para participar de um evento ao vivo, às 20 horas e 30 minutos, horário aqui de Brasília, para você estar comigo e eu vou te mostrar como você pode começar a ganhar de 500 a 1.000 reais todo santo dia na venda de batata frita. E você vai aprender como fazer isso em apenas 48 horas. Então, se você estava pensando em montar uma loja, uma barraquinha, uma distribuição, começar a prestar serviços para festa, começar a vender pelo iFood, montar um delivery, qualquer coisa que seja com batata frita, ou se você tem um negócio e quer expandir, melhorar o seu cardápio, se você quer faturar mais com as suas batatas, em vez de ficar comprando batata congelada no mercado, eu quero te convidar para participar terça-feira, dia 10 do 9, às 20 horas e 30 minutos, horário aqui de Brasília, para participar comigo de uma live onde eu vou te ensinar como faturar de 500 a 1.000 reais todos os dias com batata frita. Em 48 horas você vai montar tudo. Você pode montar um negócio de batatas fritas, você pode descobrir ali como se tornar um profissional, oferecer serviço no mercado, ou simplesmente, Rafa, não quero nada disso aí, eu quero simplesmente ganhar um dinheiro. Se entrar de 500 a 1.000 reais todo dia no meu bolso, já tá bom demais. Então, se isso faz sentido para você, quero que você vá no link aqui embaixo agora, não é amanhã, não é depois, é agora. Você vai se cadastrar e eu vou te encontrar ao vivo dentro desse evento. Por quê? Lá eu vou te ensinar como ter esse tipo de faturamento. As inscrições são por tempo limitado, é só uma quantidade específico de pessoas que eu vou participar. Se você já está cadastrado na minha lista de e-mail, corre lá no seu e-mail e verifique as informações que eu já te mandei, os e-mails que eu te mandei anteriormente. Se faz sentido para você, vai lá, se cadastra, a gente se vê lá dentro. Um abraço, valeu! Ó, batata frita dá dinheiro. Bora lá?